Olá, está no ar mais uma edição do programa Cenários Esportivos, Conversações e Convergências, na parceria TV Campus e LACEN. Conosco o técnico de futsal do Nova Geração, Guto Maurenti, a equipe que vai fazer a sua estreia na Série Bronze do Estadual neste ano. Ele é o nosso convidado. Junto conosco, professor Antônio Guilherme Schmitz Filho. Professor Antônio, faz a saudação aí ao nosso convidado. É um prazer receber o Guto, hoje especialmente para conversarmos do futsal, um esporte que todos nós estamos nos movimentando na tentativa de revitalizar os áureos tempos do futsal de Santa Maria, e esse é um esforço muito importante, e a equipe do Nova Geração tem o professor Guto à frente, também colabora, assim como os demais, né? A União, Independente e a equipe de futsal da UFSM. É um prazer te receber aqui, Guto. Eu que agradeço o convite, né, desse Centro de Educação Física aqui, desse programa, para a gente poder estar conversando sobre futsal, que está na minha veia e está na veia de grandes esportistas que gostam do futsal aqui em Santa Maria. O Guto foi goleiro, né, do futsal, jogou várias equipes, não só de Santa Maria, do Rio Grande do Sul, ABB, Job, enfim, Associação Santa Maria, Raízes, teve uma participação expressiva no futsal do Rio Grande do Sul, é natural de São Gabriel, formado pela UFSM em Educação Física. E o trabalho no Nova Geração agora, a equipe que estreia na temporada 2017 da Série Bronze, Guto? É, bem como o nome da equipe fala, Nova Geração, né? A gente está com um grupo novo, pela primeira vez participando da Série Bronze. É uma equipe nova aqui que vai disputar a Série Bronze da cidade. A perspectiva é de fazer um trabalho bem organizado, poder estar disputando a Série Bronze com o mesmo nível das outras equipes e, se possível, conseguir a classificação para a Série Prata. Professor Antônio. A gente sabe e acompanha o trabalho do Guto e há muito tempo o pessoal comenta a base. Trabalho com a base, trabalho com a gurizada, o envolvimento, né? Como é que tu vê isso hoje em Santa Maria e se a gente pudesse assim estabelecer algumas perspectivas em relação ao trabalho de base? Eu posso falar até com bastante propriedade, porque acredito que vários atletas, não só do Nova Geração, como Independente, UFSM, trabalharam na base que era da ABB, onde eu era treinador das categorias de base, pré-mirim, mirim, infantil e juvenil. Então, até para minha surpresa, agora, Nova Geração, acho que eu tenho 4 atletas que começaram comigo. Isso é muita satisfação para a gente, né? E é onde deve ser investido. A nossa equipe Nova Geração, como as demais também, fizeram algumas peneiras e estão colocando os meninos juvenil junto no grupo para a gente incentivar que o projeto não fique só esse ano e termine, né? Que a gente dê sequência e já mostrar como é o futsal para esses meninos juvenil para futuramente jogar na equipe adulta. E esse trabalho, Guto, de montagem de um grupo, né? Você sai do zero, né? Claro, com a sua diretoria, o Panis, né? Trabalhando na diretoria executiva, né? Já tem também experiência no futsal. Como é que o Nova Geração trabalhou essa proposta? O que eu posso dizer para vocês, assim, eu não interferi em nada na contratação de jogadores ou fechar com jogadores. Até mesmo no momento que eles me procuraram, eu estava bastante afastado das competições da cidade, do Cidadino, essas copas que acontecem de futsal aqui na cidade. Então eu me disponibilizei a colaborar, a treinar a equipe e me apresentei para eles que os jogadores que eles colocassem na mão, que eles acharam que tinha o potencial para fazer parte do grupo, nós íamos trabalhar. E é isso que está acontecendo. Eles me deram o plantel na mão, a partir daí eu vou conhecendo, alguns eu já conheço, como eu disse para vocês, e nós vamos fazer o trabalho o melhor possível para conseguir a classificação. Nesse contexto da Série Bronze, qual a avaliação que tu faz do momento, né, do futsal gaúcho, especificamente nesse segmento, na Série Bronze? Pelo que a gente está acompanhando, né, várias equipes, são muitas equipes na Série Bronze, quer dizer que a comunidade gaúcha, o Rio Grande do Sul em si, está novamente querendo se reforçar no futsal, né, porque nós temos 20 e poucas equipes, né? Mais de 20 equipes inscritas na Série Bronze, quer dizer que demonstrando que o Rio Grande do Sul é um celeiro de atletas, que querendo ou não querendo, alguns jogadores da Bronze, mesmo que não passem para uma série para frente, alguns jogadores da Bronze vão ser revelados e vão estar jogando na Prata ou na Ouro o ano que vem, né? Então isso é importante, a gente começar esse trabalho na Bronze,
Mas o mais importante é não fazer um ano parar e daqui a 5 anos retomar de novo. Tem que ter uma sequência. Primeira fase tem 9 equipes, né, as 13 de Santa Maria no mesmo grupo, e 7 obtêm a classificação. Né, olhando de longe, parece que é uma situação fácil. Mas o equilíbrio das equipes aí, ele existe, né, já ficou demonstrado no ano passado. É, isso é verdade, né? A gente sabe desse equilíbrio, mas o que eu vou falar para vocês? Eu fui bem direto, foi a conversa que eu tive com os jogadores. Se nós vamos participar dessa fase, e acredito que as outras equipes aqui da cidade também, o União Independente e o FSM, se nós não tivermos condições de classificar entre os 7, é porque nós não tivemos capacidade, não treinamos o suficiente, ou nosso grupo não era tão bom, não tivemos condições. Então, infelizmente. Mas eu acho que as 3 equipes aqui da cidade têm quase como obrigação, pelo tamanho da cidade, pelo celeiro de jogadores que tem, de passar a próxima fase. Aproveitar a presença do Guto e a experiência que ele tem, né? Futsal na veia, como a gente diz. Algumas diferenças entre o futebol de salão e o futsal de hoje. Assim, são bastante. Eu peguei esses dois temas. Por isso que, né? Pegou a transição. Peguei a transição, né? Da bola pequena, das regras diferentes, lateral com a mão, podia bater, né? Depois foi colocado, valia gol dentro da área, batendo lateral com a mão, saiu muito gol de cabeça, o cara, gente, né? Então, mas eu tenho visto que o futsal, com essas modificações, cresceu bastante, né? Foi um jogo bem mais dinâmico, né? Agora mesmo aumentou o número de jogadores que vão para a quadra, para o número de substituições, a gente está acompanhando que estão trocando os quartetos, bem dizer, direto, em 10, 15 minutos ou um tempo menos. Então ficou bem dinâmico para o pessoal praticar e jogar. Há quem diga que Santa Maria, né, vai ter equipes demais na Série Bronze. 3 representantes. Qual a tua avaliação disso? É, eu como que gosto do futsal, eu queria que tivesse só uma. Mas eu conversei com o Antônio Hoff, a gente conversou fora aqui da universidade, a gente falou que tem que começar a mexer com o público, com os jogadores, com as torcidas, para partir para ter uma equipe só, né? Eu acho que futuramente, com essa movimentação de 3 equipes, futuramente, a que tiver mais organizado, os diretores conversando entre eles, se gostam mesmo do futsal, daqui a algum tempo vai ter uma equipe só na cidade. Eu acredito nisso. É, a diversidade. Nós conversávamos, eu e o Guto, de fato. Eu também entendo que, para que nós tenhamos um protagonismo, com certeza, se nós tivéssemos um... Vamos hipoteticamente falar um time unificado, né? Um movimento dos 3 grupos, dos 4 grupos, dos 5 grupos, se conseguíssemos fazer como antigamente, uma seleção da cidade, com certeza nós teríamos um protagonismo maior. Mas essa diversidade é muito importante para a especulação dos apoios e dos patrocínios, né? Nós chamarmos o interesse do empresariado local, o futsal ele tem um apelo muito grande também no ambiente escolar, ele tem essa versatilidade. Então eu imagino também, eu compactuo com o Guto, que eu acredito que a médio e longo prazo nós tenhamos uma força, talvez. E se conseguirmos manter as 3 forças, melhor ainda, com certeza. Aí, de fato, a gente pode se cumprimentar e dizer, pô, nós fizemos uma coisa muito, muito interessante para a cultura esportiva relacionada ao futsal na cidade. Nesse processo, Guto, né, tem também a parte de recursos humanos, né, comissão técnica, diretiva, jogadores. Mostra também o potencial aí do futsal na cidade. É, sem dúvida, né? Tu vê, nós com 3 equipes, colocando cada equipe tem 20 jogadores, nós estamos com 60 atletas participando da Série Bronze. Isso é muito importante, né? Bem dizer, é uma peneira se nós for pensar numa equipe só, para nós futuramente, claro que não vão ser os mesmos daqui a 2, 3 anos, mas se nós continuar nessa perspectiva, é uma experiência que todos estão tendo para nós partir para uma equipe só, se acontecer isso. Outro ponto fundamental também nesse processo é se mantendo a rivalidade sadia, né? Se mantendo a rivalidade sadia, a gente vai ter também um intercâmbio de jogadores, hora joga numa equipe, hora joga na outra, e a tendência também, a gente, por exemplo, ano passado, vou dar o exemplo da equipe da UFSM, nós jogamos só com adulto, esse ano a gente ingressou com sub-20, então já aumenta o número de oportunidades, a gurizada vislumbra outras oportunidades, né? Sim, é essa parte que é importante, né? Nós
as equipes já ir trabalhando, não só com a adulta, com sub-20 também. E a parte da rivalidade sempre vai ter, né? Isso a gente tem aqui na cultura do Rio Grande do Sul, Inter e Grêmio, Juventude e Caxias, e vai acontecer aqui em Santa Maria, né? No futebol de campo, Rio Grandense, Interzinho, e agora no futsal. É muito importante isso, mas acho que todos nós devemos primar pela disciplina, né? Porque às vezes a gente cruza falando da série bronze, bah, que foi em tal lugar lá, deu confusão. Eu acho que nós podemos, além de termos três equipes, ser um exemplo de disciplina para as demais equipes que disputam a série bronze. Com certeza. E o Guto, né, como técnico, também vai enfrentar o time da sua terra, né, o Palmeiras lá de São Gabriel. É, não, nós já até um goleiro lá de São Gabriel está vindo, né, para a nossa equipe do União e do Nova Geração, né, que a gente está reforçando. E já nessas conversas de telefone com os amigos, já estão falando, bah, tu vai vir aqui, vai ser feia coisa para ti, tu aguarda. Eu digo, bom, vamos ter que esperar porque... Eu conheço bem a cidade, como é que é, os jogos são bem disputados lá em São Gabriel, como também são nas outras cidades que a gente vai, né? Caçapava, São Cepé, é a tendência da série bronze é assim. Nós escutamos muito, eu não havia tido nenhuma experiência com a série bronze, com exceção do ano passado, quando nós ingressamos. E a gente escutou muito assim, a questão de, olha, as torcidas, o pessoal, né? Mas eu posso te dizer que, de uma maneira geral, assim, nada passou dos limites, né? De alguns torcedores e os próprios coordenadores que estão o extra-quadra ali deram conta de resolver. A nossa partida de estreia foi em Uruguaiana. Inicialmente houve, atrasou a guarnição, né? Os brigadianos, vamos dizer, atrasaram para chegar. O coordenador veio conversar comigo, ele assegurou que não haveria problema, nós iniciamos o jogo mesmo assim, a arbitragem pediu. Então, claro, pode a gente estar conversando agora e no nosso primeiro jogo nós termos esse tipo de problema. Mas não houve assim, nada mais sério, né? É até mesmo porque eu acho que a federação está meio afastada um tempo, pelo que a gente vê, a federação ela tem as sanções disciplinares são bem fortes para as equipes, né? Então, acho que todo... Financeiramente, inclusive. É, então, toda que a várias equipes aí não tem tantas condições assim para estar sendo punido cada jogo em casa ou fora de casa por atos de indisciplina. Então, acho que está só começando a acontecer a gente conseguir jogar tranquilo fora de casa e em casa. E o fato de folgar na primeira rodada e na segunda estreando já num clássico contra União Independente? Eu acho válido a folga, né? Que a gente vai poder ver os resultados, né? E o clássico ia acontecer ou com o União Independente ou com o FSM, né? Vai ser importante. Se nós conseguir, cada um ganha uma aqui na cidade, vai estar bom. Nós vamos, acho que as três equipes classificam nos clássicos, mais ou menos a gente consegue, né, classificar. Ou então tudo empate, que não, né? A gente consegue, que eu acho que o objetivo é dos nove classificar sete. Nós temos também ser inteligente aqui na cidade para todos nós conseguirmos estar seguindo a próxima fase. Seria muito, muito bacana para a cidade se nós conseguirmos os três passar para a próxima fase. Uma pergunta, Guto, sobre o desenvolvimento do futsal. Como é que tu enxerga o desenvolvimento do futsal? Claro, nós temos uma realidade regional, temos uma realidade nacional e temos uma realidade internacional. Qual é a tua avaliação assim, em relação ao desenvolvimento do futsal nesse contexto? Eu vou estar dentro do que tu perguntou, né, na regional, estadual, nacional, internacional. Eu me preocupo um pouquinho, porque eu trabalho também em escola, né? Eu estou um pouquinho preocupado com a valorização do futsal nas escolas. Eu acho que não estão trabalhando o futsal para preparar um pouquinho, para quem tem um pouco de condições, poder querer jogar uma série bronze, uma série prata, entendeu? Na cidade, assim, a gente vê assim, nós estamos aqui nos jogos escolares, a gente vê duas equipes de ponto, três equipes, uma cidade de Santa Maria, nós teríamos... Que é muito pouco. Que é muito pouco, nós teríamos que ter 10 equipes disputando, querendo chegar em primeiro. Em condições, entendeu? De igualdade. De igualdade, né? O que acontece hoje, vai jogar uma escola contra outra, já sabe que é 10-1, 8-1, e continua a mesma coisa, né? Então, acho que as escolas têm que se preocupar um pouquinho com isso aí. E nós, que é o que eu acho que é a base, onde começa isso aí, né? Nós estamos vendo que, claro, que a gente tem que valorizar a parte da educação, preocupação com o Enem, com passar em faculdade, isso e aquilo. E estão deixando um pouquinho de lado a parte esportiva. Se não é o professor que tem a vontade de trabalhar aquele esporte, puxar, está ficando ali, o professor já não escreve. Dá. Mas, voltando para a tua pergunta, né? No cenário estadual, pelo que eu acompanho aqui no Rio Grande do Sul, isso aí é uma roda, né?
Ele vem aqui no Rio Grande do Sul, vai lá para Santa Catarina com potência, vai para São Paulo, Rio de Janeiro, vem, vem, cai aqui de novo. Tem muito a ver com a parte econômica, né? Das empresas estar apoiando, estar incentivando. Nós temos uma potência aqui que nunca baixou, que é a CBF ali, a Tramontina, né? Mas nós já tivemos enxuta, tivemos várias outras equipes que pararam, que as empresas pararam de incentivar. E no cenário mundial, dá para falar a surpresa da nossa equipe ter saído fora numa semifinal, né? Com a seleção brasileira. Né, e não conseguiu nem a final no Mundial de Futsal. E a Argentina foi a campeã, né? É, uma outra surpresa, né? Que não, se fosse botar no papel as quatro equipes, eu acredito que nenhum de nós colocaria a Argentina. Ou um de nós colocaria, que poderia ir para a final, né? E que saiu campeã. Tu acredita que o Paulo César Oliveira, o PC, aí, tem possibilidade de retomar esse caminho de êxito do futsal brasileiro? É, pelo currículo dele, pelas passagens que ele já teve em grandes equipes, pela própria seleção, acredito que sim. Então, eu estava conversando antes, a última informação que eu tinha, eu vi ele na Casa Mata, lá da Ferroviária de São Paulo, para treinar uma equipe de futebol de campo, né? E agora parece que ele voltou para o futsal de novo. Então deve ter tido uma proposta da federação, né, de futsal, para começar a fazer um trabalho, ou fazer o trabalho que ele pensa que é bom para a seleção, para novamente estar sendo de ponta aí no cenário mundial. E o plantel da nova geração? Quando tu chegou assim, foi convidado, tu disseste que tu não teve nenhum envolvimento com a contratação, mas, claro, já fizeram alguns treinos, já tem agora toda essa primeira temporada aí, já toda ela encaminhada, né? Qual a tua impressão, assim, como é que tu tá vendo? Eu como treinador, acredito que qualquer outro, a gente vai dizer assim, né? O claro. Plantel que eu tenho é o melhor, claro, né? Claro. Até para incentivar os atletas, né? Não, mas a gente já teve jogador que não era nosso, acabou vindo para a nossa equipe. Atleta que estava treinando com nós, que passou um mês, aí não passou um mês, saiu e foi para outra equipe. Né? A gente está na fase de adaptação, porque... Esse é o detalhe das três equipes na cidade. Tem um fluxo de jogadores. De jogadores, muito... às vezes vai por... Se teve alguma proposta financeira, ou vai para o lado de amizade, de entender, companheirismo, né? Tem que entender, porque nós não estamos num... completamente profissional. Então a gente tem que se adaptar, né? Claro. Às coisas que acontecem nesse meio. Pelas informações, assim, né? E pelo que a gente acompanha, o Nova Geração, né, pelo investimento, é tido como a principal equipe de Santa Maria. Tu concorda com isso? Não concorda? Enfim, recai muita expectativa sobre essa equipe. É o que eu... Eu não me, como tu disse, não me envolvi na parte de contratação de jogadores e nem sei os valores que estão oferecendo para jogadores, se vão ser pagos, né? Eu sei que o pessoal está ali treinando com nós. Agora, pelo que eu conheço dos três grupos que estão sendo formados, eu acho que são parelhos, né? Vai acontecer muito, eu acho, na primeira fase, um time foi lá e ganhou, empatou, na outra, não vai ganhar de novo, tu vai ver, vai ser mais difícil o jogo. Essa avaliação que é importante, é isso que conhece, eu digo, isso é a experiência, o entendimento da competição. Exatamente, isso vai acontecer bastante, mas eu acho que não tem nenhum time de ponta, e pelo também que eu vi o ano passado, o time da Uruguaiana não era um time, por exemplo, já tido como fosse subir. E no decorrer da competição, pelo condicionamento físico, pela pressãozinha, um pouco que tem lá o Uruguai, a gente sabe, foi um dos times que subiu, né, junto com o Salto Jacuí. Né, mas, então, quando vê... Eu diria que pressãozinha seria um elogio. Né? subiu... É uma pressão mesmo lá, né? Foi o nosso jogo da estreia. Três coroas também, né? Ah, porque teve uma que... Teve equipes que desistiram, né? E que depois abriram vagas na Série Prata. Mas as duas equipes que chegaram na final... Foram Uruguaianense e Isso, Três Coroas. E Três Coroas. Ah, não, é importante. Então, essa parte aí da formação do grupo, né? O que eu vou ter que dizer? Apontar a nossa equipe, nova geração, aliás, como... Aliás, Parobé. Deixa eu corrigir Parobé. Aqui. Parobé. Apontar a nossa equipe como sendo favorito? Não, acho que não. Porque eu acho que, pelo que eu vi das equipes do que eu conheço, né, é bem parelho. As equipes da cidade e fora da cidade. Não vamos ter... alguma equipe que vai trazer algum jogador para desequilibrar o jogo, né? Um ou dois jogadores, não. Nessa fase, não. Acredito que lá para cima, lá nas oitavas, que pode se trazer algum ou dois jogadores à prata, me parece, para reforçar o grupo, aí sim pode acontecer isso. E a satisfação do Guto de retornar, né, neste nível de envolvimento com o futsal? Eu só queria deixar claro também que o Guto teve um papel fundamental treinando o Corinthians ABB nas categorias de base. Bateu na trave várias vezes né, o título.
E depois, graças a esse grupo que o Guto trabalhou, o Corinthians ABB sagrou-se campeão estadual juvenil, sob comando do professor Leonardo Couvre. Mas o trabalho do Guto foi muito importante. Essa contextualização histórica seria fundamental para que o Corinthians ABB alcançasse o título. É, só tocando o que tu fala, assim, né? Nós duas vezes fomos vice-campeão contra a mesma equipe, e depois a nossa mesma equipe que mudou a transição de ano base e continuou, era infanto, e daí eles mudaram, sub-13, sub, e a equipe da ABB continuou sendo juvenil em toda a equipe. E aí o professor Leonardo foi convidado para trabalhar. Como eu perdi uma ou duas vezes no tiro livre, ele acabou ganhando no tiro livre. Então, é coisas que acontecem, né? Mas o grupo era o mesmo que nós tínhamos ali, que trabalhava. O pessoal da organização, o doutor Sadi, o doutor Perim, era o mesmo grupo, os atletas também. Teve a felicidade de ser campeão. Nós fomos duas vezes vice-campeão. Tivemos o Nelson Vinícius como melhor jogador, goleiro menos vazado. Vários atletas que estão jogando no grupo aqui fizeram parte daquelas equipes ali. Bons tempos, né? Bons tempos, e acredito que vai voltar. Isso devagarinho volta, é o que eu disse, é um ciclo, né? Vem pessoas novas, querem renovar. Nós não podemos deixar sob o comando de uma pessoa só há muito tempo, né? Que fica um ciclo vicioso. Se zarejar. É, daí não tem ninguém em condições. Se não for ele, não sai. Não, sai. Outras pessoas vêm e gostam também. E acontece a coisa. Estamos na reta final dessa primeira parte. Passou rápido, professor? É muito rápido, né? A gente poderia ficar mais tempo conversando, porque tem toda uma história, né, do Guto em cima do futsal. Mas te agradeço, assim, e a questão da satisfação, acho que praticamente tu já respondeu aí com a questão dos... É de retornar, na verdade, Antônio... contingências da profissão também, né? Eu trabalhava em duas escolas, fui demitido de uma, e a idade pega, já não fui convidado para outra, e apareceu o Nova Geração com esse projeto, me procuraram, eu digo, por que não, né? Claro. Vamos, tem que estar na vitrine, né? Como eu conversei com o Gilson também, né? Quando vê, aparecem algumas coisas, quando vê alguma coisa que a gente tinha deixado para trás lá com 35 pouco, e poucos anos, agora volta, quando vê, aparece um treinador Guto aí, aqui... ali numa série prata, numa série ouro, se Deus quiser. Eu estou no meio de dois goleiros aqui. Tu está bem guarnecido. Um goleiro de handebol e um goleiro de futsal. Hein? Mas tá bom, então. Agradecendo ao Guto Maurenti, participando conosco desta primeira parte dos cenários esportivos. Boa sorte, né, no trabalho no Nova Geração. Vamos a um rápido intervalo. Voltamos em seguida com a sequência do programa. TV Campus gera possibilidades de encontro entre você e a notícia, entre você e a cultura. A informação circula, se move com o ritmo da UFSM. Voltamos com os cenários esportivos, conversações e convergências na parceria TV Campus e LACEN. Programa de hoje que tem como pauta o futsal. Na primeira parte, conversamos com o técnico Guto Maurenti, da equipe do Nova Geração. E agora, o nosso bate-papo é com o técnico Henrique Fortes Braibank, da equipe do União Independente, professor Antônio. É uma satisfação muito grande receber o professor Henrique. Tivemos a oportunidade de conviver, né, na série bronze passada, uma convivência sadia, como nós estávamos conversando, uma rivalidade sadia em prol do futsal santamariense, em prol da cultura esportiva da cidade. É um prazer recebê-lo aqui. Prazer é todo meu, né? É muito bom ser convidado para poder conversar um pouquinho sobre futsal, expor um pouquinho as ideias que a gente coloca lá no União Independente. E como o professor Antônio falou, a gente compete, né? A gente gosta de competir, está dentro de um esporte que existe isso, mas a convivência ela é muito importante e tem que ser sadia, senão o esporte não tem porquê, né, existir. O fundamental do esporte, esse é o papel dele, né? A gente ter uma convivência, mesmo tendo competição, que é o que acontece no nosso dia a dia. E é o segundo ano, né, do Henrique Fortes Braibante no comando do União Independente na Série Bronze. No ano passado a equipe foi até a segunda fase, né, e o objetivo nessa temporada, Henrique?
Foi muito bom a gente conseguir participar pelo segundo ano. É uma proposta diferente, é uma expectativa diferente, que no primeiro ano eu estava começando na equipe, a equipe tinha muitas dificuldades, a gente tentou respeitar a cultura da equipe e tentar melhorar, colocar algumas coisas diferentes. No segundo ano a gente passa por um outro momento, né? A gente já sabe o que a gente pode melhorar, já tem um parâmetro melhor do que fazer e é uma expectativa muito boa, né? Isso aí, ano passado, eu passei que a gente teve que construir uma equipe e esse ano eu já, graças a Deus, a gente conseguiu colocar, agregar algumas peças tendo uma base, né, já formada de 2016. É uma expectativa nova, isso se a gente não transformar em bons jogos, em bons resultados, né, não quer dizer que a gente saia na frente, mas é um indício bom. Para quem trabalha, é um indício muito bom de estar conseguindo dar uma sequência no trabalho que foi feito. Henrique, é perceptível, assim, a gente, e eu posso falar, né, acompanhei a equipe, tive a oportunidade de assistir alguns jogos, o manejo tático de uma partida para outra, a evolução, né, que ocorreu já na série bronze passada. Tu estavas falando da questão da adaptação, da tua adaptação ao grupo, da colocação do teu estilo de trabalho, mas já foi muito saliente, né, dava o relevo, podia-se perceber isso com, né, o domínio desse manejo tático. A gente sabe que dentro do esporte as coisas não acontecem de uma hora para outra, embora a gente tenha ansiedade, né, tanto o treinador quanto a torcida, todo mundo quer que as coisas aconteçam o mais rápido possível, mas é uma sequência natural. Então a gente quer que esse ano também melhore de 2016, sabe bem as coisas que a gente, pontualmente, o que a gente tem que fazer, né, mas tudo tem um tempo para a gente conseguir amadurecer, né. Ano passado até eu tive uma resposta rápida, digamos em relação à parte tática, eu esperava que demorasse um pouco mais, porque um esporte coletivo demanda outras, né, situações que a gente tenta comandar, mas o grupo, né, tem muito mérito, porque o grupo se empenhou muito nos treinamentos, extra-treinamentos também, conversar sobre, isso é uma coisa muito importante que a gente tenta estimular, que o atleta não adianta ir lá treinar, dormir, voltar do zero, não, ele tem que continuar exercitando o que ele tem que fazer dentro da quadra, por que a gente está ali e tem que gostar muito disso. Então, uma das coisas, os perfis que a gente quer colocar de atletas dentro do União Independente é isso. Ele gosta de jogar futsal, né? Ele tem que se envolver com isso. Tem que ser uma coisa além do treinamento para que as coisas possam dar certo. E nessa perspectiva, né, comparando o trabalho de 2016 e o início do trabalho, né, é um recomeço, né? É um recomeço e tem algumas etapas que são mantidas, né, e outras, né, precisam ser alteradas. Exatamente, muito bem colocado. Embora a gente tenha uma evolução em 2016, como foi citado, há um relaxamento natural nas férias que tem que acontecer para não sobrecarregar também, e a gente retoma isso nesse início. O bom é que a gente está retomando com algumas informações já concluídas, né? Então a gente dá um outro passo. Isso é um ponto muito favorável para a gente conseguir melhorar e os que entram também se sentir mais à vontade e fazer parte dessa adaptação. Então, se a gente tivesse que montar todo o grupo de novo, a gente ia passar pelas mesmas dificuldades. Então, é um ponto que a gente está conseguindo vencer esse ano. Outra coisa que eu vou especular, né? A resposta com que a equipe do União Independente dava para as questões defensivas imediatamente respondia ao contexto ofensivo, se percebia isso, né? Fundamentalmente, numa das questões que eu defendo muito aqui dentro do laboratório, que é a compreensão do jogo, né? Mas a compreensão do jogo na relação com o adversário. Então, às vezes, se espera de uma equipe coletiva que faça uma ação mirabolante. Às vezes é uma coisa muito simples, né? Na resposta do adversário, tu acha uma alternativa simples, imediata, no contexto do jogo. Isso eu percebi acontecer, porque nós nos enfrentamos, né? E aí a gente podia perceber, eu ficava lá de fora como torcedor, como coordenador, mas também eu tenho uma leitura, acredito que uma leitura um pouquinho mais apurada do jogo, né? Com certeza, isso aí a gente sempre tenta batalhar dentro dos treinamentos, e é uma filosofia de trabalho que o jogador tem que estar preparado para muitas situações, porque se a gente tiver uma regra pronta e ela não funcionar, terminou o jogo para a gente. Então a leitura do adversário às vezes se torna mais importante que a tua estratégia, porque se a tua estratégia não se aplicar, né, um tipo de marcação, um tipo de adversário, tu vai enfraquecer. Então uma das coisas que eu acho que a gente tem que melhorar enquanto União Independente é às vezes oscilar muito
nas partidas, né? Tá com uma intensidade muito grande em momentos errados, né? Porque às vezes faltava um pouco da preparação física, às vezes faltava outros detalhes, a gente tem que saber ler melhor esse momento. Isso é uma coisa que eu estou tentando melhorar para esse ano, acho que a gente vai conseguir por ter uma base 2016, mas é batendo nessa tecla mesmo aí. Então eu acho que o atleta tem que ter essa compreensão, né? O treinador ele tem que ser um facilitador, ele não pode ser um cara que, ó, tá aqui a forma, não existe, né? Eu não acredito nisso, então a gente tenta ser um facilitador para que o jogador tenha essa inteligência. O futsal ele tem muita tomada de decisão e isso tem que partir do atleta. Então a gente treina isso também, né? Existem formas da gente treinar, estimular, e isso é muito importante para o jogador ter essa independência. Até é uma das coisas que se discute muito, o professor pode falar com mais propriedade do que eu, da diferença do jogador de futsal e do futebol de campo. O futebol de campo usufrui muito um pouco desse detalhe, que o jogador de futsal toma rápido a decisão ou sabe ter uma leitura tática melhor, porque ele treina mais, a modalidade exige mais isso aí. Então a gente tem que estar atento a esses detalhes também. A resposta, as soluções, o ambiente exige. Um ambiente mais reduzido, os confrontos mais imediatos, o dinamismo da modalidade. Isso estabelece esse tipo de conduta, né? Henrique, tu fizeste um estágio, né, em Sorocaba, né, do Magnus Sorocaba, equipe do técnico Ferretti, né, do craque Falcão. Gostaria que tu relatasse um pouco essa experiência e importância dela para a tua carreira. Olha, foi uma experiência muito boa, né, foi um investimento muito bom, porque além da gente ter que estar sempre estudando, a gente tem que também olhar quem conseguiu chegar no alto nível, como funciona o alto nível. E lá o estágio foi muito bem preparado, foram 10 dias que eu pude participar de todos os setores, digamos assim, da equipe, onde a gente teve palestras e contato com o presidente da equipe do futsal, com o supervisor da equipe, né? E todos ali, né? Só o Ferretti hoje não é da seleção brasileira, né? Todos são envolvidos da comissão técnica, com vários jogadores também. Então é muito bom a gente ver e fazer um link para o que a gente trabalha, como a gente está trabalhando. Então foi muito bom participar de tudo isso aí, ver como funciona e, claro, né, sempre ver, aprender com os melhores, né, onde eles chegaram, como eles chegaram. E foi muito bem conduzido também porque eles fizeram um link para a realidade que a gente estava esperando lá. Então, para mim foi muito produtivo, eu passei todo o tempo já tentando, né, o que eu posso levar para a minha realidade, como é que a gente pode chegar naquele patamar, por que eles chegaram, né, como eles fizeram. Então são experiências que a gente tem que estar sempre, a gente não pode parar ou achar que a nossa visão, né, talvez seja a melhor momentaneamente, a gente não pode, é sempre em evolução e muito mais ainda, né, no futsal. O futsal, a gente estava conversando fora das câmeras, que o futsal, quando a gente acha uma solução boa, o outro já está estudando para quebrar esse conceito. E a gente tem que estar atento a isso, né? É muito dinâmico. Então, indo lá fazer o estágio, a gente viu que é assim mesmo. É assim mesmo. O conceito de futsal é assim. Tu tem que estar sempre estudando e achando a melhor forma para tentar ter o êxito, né? Ou quebrar uma marcação, ou como jogar, em qual momento jogar, né? E passando lá, a gente vê as coisas acontecerem, né? Com atletas como o Falcão, que é um atleta, né, individualmente, parte técnica, assim, é indiscutível. O cara é um ícone. Vê também a mídia lá, como se faz, a gente teve uma palestra muito importante sobre isso, como eles fazem para conseguir o patrocínio, o que é interessante. Isso é uma coisa que às vezes o treinador, é importante ele saber, é importante trazer para a realidade, né, de como melhorar isso aí também, para melhorar todos os setores. Se tu quer ter um jogador melhor no teu time, tu tem que saber alternativas para conseguir esse jogador melhor, né, porque, e a gente sai daquela conversa que a gente reclama, pede muito e às vezes se esforça, não na mesma proporção para as coisas acontecerem. Então foi muito produtivo justamente por isso, pela essa ampla, né, gama de conhecimentos que a gente conseguiu adquirir lá. É uma curiosidade, tu falaste do Ferretti, né? O Ferretti teve passagem pela seleção brasileira de futsal, é um ícone também do futsal, né? Qual a principal característica do Ferretti como treinador na tua visão? Eu acho que, claro, a parte tática deles, com certeza, é muito boa. O que eu vi é que ele é um professor. Ele consegue passar todas as informações dele com uma clareza e com uma calma e com uma tranquilidade que ela parece mais fluente dentro da quadra. Isso é um segredo e uma experiência que tem que se ter, porque às vezes a gente estuda, né? A gente tem a melhor opção muitas vezes, mas o segredo é conseguir passar a didática e com confiança. Todo jogador confia nas palavras dele.
Todos os jogadores confiam. E para um esporte coletivo, essa parte tática, entrar na quadra, tem que ter essa confiança. O que me chamou a atenção foi isso. Com certeza vamos evoluir. O conhecimento que ele tem, a leitura que ele tem de futsal, pela experiência que ele tem, é fantástica também, de saber usar a característica do jogador. Ele não é um treinador que procura, ah, eu gosto de jogador da característica tal. Não. Qualquer característica, nota-se que ele consegue colocar e agregar dentro adequar. Do trabalho dele, adequar, né, de forma muito rápida. Eu presenciei agora, ele trouxe um jogador, o Leandro Lino, que era adversário dele no Corinthians, né, eles disputaram a Taça Brasil e ele perdeu para o Corinthians, e era um jogador que quebrou muito, né, as linhas de defesa dele, e ele relatou isso para a gente, que ele... Ele passou trabalho. Ele passou, eu tenho que trazer esse cara para mim porque ele tem uma característica que o nosso grupo não tem e se encaixa muito bem. Né? Então aquele negócio da competição, aquele negócio da rivalidade, é isso aí. Ó, né? Você está vendo que o cara é melhor, adianta eu brigar com ele? Uhum. Não adianta. Então essas experiências também nos levam a pensar nesses detalhes. E a Série Bronze 2017, o que tu achaste da fórmula? Né? As 13 equipes de Santa Maria no mesmo grupo. 9 times, 7 classificam, uhum. Né? Parece ser fácil, né? Para quem não está dentro do processo. É, pelo que a gente disputou ano passado, ela está bem parecida. Né? A gente sempre é regionalizado no primeiro momento, questão de custos. Né? O número de equipes, a gente, por conversas ano passado, a gente achou que poderia ser alto também. Pelo que passa o futsal estadual, a Série Prata está no meio de um caminho complicado, que é a busca da Série Ouro, e o investimento é muito grande. E a Série Bronze está se tornando melhor. Atrativa. Mais atrativa, desculpa, essa mais é a palavra. Viável. Essa é. Mais atrativa momentaneamente para as equipes, né, que podem se preparar para um futuro melhor. E a Série Ouro daqui a pouco está muito distante da Série Prata. Isso é o que eu vejo hoje. A parte regionalizada que eu falei, todo mundo já esperava. E aí o que surgiu, o momento novo, é as 3 equipes na cidade. Né, que a gente tá... Te agrada essa ideia ou é a equipe demais? Eu tenho que falar como treinador, né? E como cidadão de Santa Maria. Eu tenho uma visão de cada um. Como treinador, para mim, é pior, porque divide o patrocínio, divide os atletas, né? Divide muitas coisas. Mas para a cidade, né? Envolve mais atletas, envolve, se a gente quer crescer, é uma força a mais que a gente tem que tentar também colocar em prática aí. Eu vejo o seguinte, a cidade de Santa Maria hoje vai mais fraca quanto os adversários. Né? Mas ela, o futsal de Santa Maria está se tornando mais forte por estar representado por 3. Então todo mundo vai olhar diferente para Santa Maria. Né? Não existe uma fórmula mágica para tentar melhorar o futsal. Eu acho que, concordando ou não, quem sabe é um caminho. Quem sabe é um caminho para alavancar o futsal de Santa Maria, que tenha mais equipes participando. Né? E a gente se prepara sempre para todos os panoramas. Quando a gente soube que ia ter essa concorrência, a gente também se preparou. Né, da melhor forma possível, tentando fazer um grupo, nosso grupo de jogadores, um grupo bom para participar, mas sabia que ia perder uma peça ou outra justamente por essa concorrência. É um momento. Né? Eu também acredito que a médio e longo prazo nós estaremos com um outro status, né, na relação com o futsal gaúcho. Mas esse é o momento que a gente tem e eu entendo que aquela história, todos nós estamos cumprindo um papel de alimentar essa cultura e revitalizar esse movimento. E eu fico orgulhoso que todos nós, né, fizemos parte e mantemos uma boa relação nesse contexto. Uma outra questão interessante, a equipe do União Independente, tu me corrija se eu estiver errado, o ano passado disputou o adulto e o sub-20. Né? Esse ano tem uma outra configuração, nós estávamos conversando ali em off também, tem outras categorias, é um outro projeto. Eu acho interessante também tu colocar esse projeto, porque começa aí uma outra ideia que eu tenho certeza que é a tua mão, é o teu movimento em prol do futsal. Eu estou muito feliz, né, em poder falar disso aí, porque bem como o professor colocou, em 2015, o União disputou somente a série bronze com um adulto. Né? Então, eram em torno de 20 pessoas. Quando me convidaram, eu coloquei uma proposta, né, que era também fazer o sub-20, que era o elo para a equipe principal, para a gente oxigenar sempre que possível. Né? Porque os futuros jogadores têm que estar inteirados já da parte tática, tudo eu já queria
colocar no ano de 2016. A gente conseguiu participar no Sub-20. A gente já teve de 20 a 40 atletas, né, que se envolvendo no total. E esse ano eu, né, tenho o orgulho de participar de um passo que é enorme, né? A gente está tentando fazer 9 categorias, né? Então, o futsal feminino, que está crescendo muito, é muito importante, vai ser representado pela União também, né? É uma equipe que procurou pegar todas as atletas da cidade, não ser uma equipe só para participar. É um passo grande para evoluir o futsal feminino. E aí a gente vai fazer as categorias de base, né? Um projeto que a gente quer colocar em prática, desde o sub-7, né? Com algumas particularidades. A gente sabe que precisa tu ensinar, mostrar como é a competição e colocar a prova. Então a gente, eu como coordenador da categoria de base, tenho essa ideia e quero colocar em prática da seguinte forma. Até os 11 anos, a gente vai fazer um trabalho de escolinha. A competição vem lá atrás no critério, vem lá atrás. O mais importante é a gente conseguir fazer a prática, fazer gostar, fazer brincar. É criança, não pode trocar, mas quando ela já começar a competir, ela já traz uma bagagem muito maior. O sub-13 seria uma transição. A criança vai começar a despertar, a competição começa a ficar mais aflorada e começa a ficar mais próxima do interesse, que é a modalidade para competir. E aí o sub-15, o sub-17 e o sub-20 vão participar do estadual da Federação Gaúcha, que aí é competição mesmo, né? Então a gente quer fazer dessa forma, então eu fiz essa proposta e o pessoal gostou e está me ajudando muito, né? Então vão ser 9 categorias. Outra particularidade é que até os 11 anos a gente quer inserir as meninas junto com os meninos na escolinha. Todos vão aprender na mesma metodologia, mesma forma, e a gente também quer salientar o futsal feminino dessa forma. É uma proposta diferente, né? A gente vai colocar em prática. Se vai dar certo ou não, a gente ainda não tem a certeza, mas o que a gente quer é se preparar, né, para que as coisas melhorem, para que as coisas evoluam, porque Santa Maria tem bastante escolinhas, né, tem bastante gente praticando, e eu acho que a União pode contribuir nesse início dessa forma, né, colocando, inserindo, né, as meninas numa prática, como já existe no futebol de campo pelo mundo, né, começam a treinar junto, aprendem as mesmas coisas e daqui a pouco vai, né, pela própria fisiologia, claro, elas vão se diferenciando, digamos assim, né, ou pegando os seus caminhos. Então é muito bom, é um passo grande, né, da gente de 2015, lá de 20 pessoas, agora a gente vai pegar quase 200 atletas e pessoas envolvidas. Então é um desafio grande, mas é o que a gente quer. Pois é. E é interessante, também se cria, né, uma filosofia de futsal, não só da União Independente, mas para a própria cidade. É, isso que a gente pensa. A União Independente, ele não pode se inserir fora do panorama de Santa Maria, né? Por isso que a gente tem que lutar para que melhore. Por isso que eu coloquei a minha opinião como treinador e como santamariense. A gente tem que lutar pela cidade primeiro, senão a União não vai existir. A gente tem que saber a hierarquia das coisas que acontecem. E a cidade tem ajudado bastante a União. Acredito que o Antônio também possa falar a mesma coisa do FSM. Não adianta a gente procurar muito problema. A gente vai conseguir mais soluções de acordo com o que a gente conseguir mostrar. E se adaptar, né? Se adaptar aos grupos que se tem. Por exemplo, o grupo da Universidade Federal Santa Maria tem umas características. A União, como tu mesmo disseste, veio com uma característica inicial. Agora começa a ter todo um contorno e um manejo da tua parte. O Guto, né? Com toda a história, com toda a bagagem que ele tem no Nova Geração. Então, essas questões todas. E essas diferenças, essas sutilezas é que com certeza vão impulsionar, né, a médio e longo prazo, que eu digo, né, de repente 3 equipes, 4 equipes ou uma só. Isso aí a gente não tem como determinar, né? É, eu acho muito importante e também voltando, é muito legal fazer parte dessa construção. Eu acho que isso aí vai passar o tempo, a gente vai olhar para trás e, ó, né, eu fui bem, eu fui mal, eu tentei, consegui, não consegui, mas eu fiz parte disso aí. Isso eu acho, para quem trabalha, eu na minha área, eu sou um privilegiado, né, por poder estar participando desse processo de construção e reconstrução do futsal de novo. Estrear fora de casa, né, dia 8 de abril, contra a equipe da ABC São José em Cachoeira do Sul. É um desafio grande. Ano passado a gente estreou em casa e esse ano a gente vai ter o desafio de estrear fora de casa, que é uma das coisas que a equipe do União tem que melhorar. A nossa campanha fora de casa, ela não foi tão boa quanto a gente queria. O que atrapalha, na tua opinião, analisando, né, os jogos como visitante? Eu acho que foram vários fatores, mas o principal foi a diferença do tamanho da quadra. Eu coloco bem...
eu não gosto de falar muito... Posso fazer um acréscimo, claro, me permite, claro, Henrique? Com certeza. Eu acho que não só o tamanho, mas as condições. Isso, exatamente, exatamente. Muito eu bem acho colocado. Que até tu ia falar, mas... Muito bem colocado. É. Aqui em Santa Maria se joga no padrão 40 por 20. Né? Vamos falar bem na gíria do futebol, do futsal, do basquete. A gente sentiu jogar fora de casa. O que é sentir? Sentiu todo esse panorama, né? Que muda muito, e a dimensão também, porque a nossa equipe ela se adaptou num tipo de jogo para um tipo de espaço. E a gente sentiu bastante dificuldade, né? Fizemos jogos bons, mas eu acho que a gente tem que melhorar nesse aspecto e já é um desafio para o primeiro jogo. Estou batendo bastante nesse assunto durante os treinamentos, que é uma missão da gente. A gente tem que melhorar. Se a gente quer classificar e também vislumbrar um pouco mais, a gente vai ter que, fora de casa, fazer o serviço um pouquinho melhor. São coisas que às vezes a gente... Não é que a gente não considere, mas a gente não coloca no contexto do planejamento da semana ou do mês do jogo as condições da quadra. A gente deixa como... Aí tu chega lá, a bola anda mais, ou a quadra é molhada num determinado setor, ou a quadra não tem as condições da superfície da quadra, né? E a gente sentiu muito, a nossa estratégia às vezes não entrava da forma que a gente necessitava, né? É. E a gente sentiu isso aí, mas a gente tem que passar por isso. Né? Porque é um elemento, é um elemento que pode a gente estar falando e o pessoal assim, mas esse cara tá falando bobagem. Pode ser um elemento, uma desculpa, né? É um elemento que até o jogo encaixar, pô, vai lá para segundo tempo isso aí, os caras de repente já sabem a falha que tem a quadra, eles já jogam em cima daquela falha. É impressionante, cara. Eu já acho que entra no início da própria viagem. Exatamente, né, no deslocamento. Exatamente. Se é mais perto, mais longe. E esse já é um desgaste que pode ser computado, né? A alimentação já não é a mesma. Então são questões... Sai da rotina, né? Sai da rotina. E se você perder o foco um pouquinho, entrar desconcentrado... Você vai ter que correr atrás depois. Quando levantou a cabeça, já está no segundo tempo. Tá? Exatamente. E no futsal, né, a gente sabe que o jogo é dinâmico, e se a gente não pode se dar o luxo de tentar entrar na partida, que daqui a pouco, às vezes, né, já pode o placar te oferecer outras estratégias e aí muda todo o panorama do jogo. Mas a gente está se preparando, isso é sempre bom, esses desafios, e a gente, primeiro passo para a gente consertar isso aí é a gente identificar. Né, se eu ficar me espelhando na campanha que eu fiz em casa, eu não vou melhorar essa parte fora de casa. Então, a gente fez uma campanha muito boa em casa, mas um dos pontos que a gente tem que melhorar é isso. Quando sair fora, a gente tem que superar essas adversidades para a gente conseguir mais pontos. Interessante. Série bronze, né? Como a gente falou, atrativa. Né? Mas tem um objetivo, né? Tem duas vagas, um jogo para a série prata. É o objetivo principal do União Independente? Do União Independente sempre é. Eu, como treinador, eu gosto de falar na classificação, Jesus. Porque, assim como comissão técnica e atletas, né, todo mundo, torcedor do União, já me fala, ó, vamos subir esse ano, né? Beleza. Mas... E isso representa um sinal de pressão, de mais responsabilidade? É uma expectativa que se criou, né? Uma expectativa que se criou, acho que porque eles ficaram contentes com o trabalho em 2016, mas como treinador e como comissão, eu prefiro falar na classificação para os atletas, porque se a gente conseguir a vaga, a gente tem que classificar primeiro. Né? E se a gente não classificar, a vaga não vem. Então ali a gente tem que ir passo a passo, jogo a jogo, porque senão a gente esquece aquele adversário, ou coloca um adversário, projeta um adversário mais tranquilo aqui, o outro lá, eu trabalho, né, mais no jogo a jogo, que a gente, se a gente projetar muito os adversários, a gente esquece a nossa forma de jogar, e aí vem essa parte da evolução. Eu prefiro que a minha equipe evolua, e não interessa quem vai estar do outro lado, né? Nesse primeiro momento, para depois a gente chegar num patamar mais avançado. Eu estou bem, bem interessado na classificação e, às vezes, quando a gente tem um relaxamento, são bastante vagas, só dois, isso me assusta um pouco como comandante da equipe, que eu tenho medo de um relaxamento natural. Daqui a pouco tu vai atrás e as coisas não acontecem e aí começa a ficar pior e a tua vaga fica mais distante. Né? Mas é a expectativa de todos do União, da diretoria, né? Dos torcedores, dos familiares, todo mundo quer ver o União na Série Prata. Sim, o tempo, nós tivemos essa experiência também, o tempo vai passando dentro da competição, nós não tínhamos vitória, né? Então é uma coisa que psicologicamente aquilo vai envolvendo o grupo e parece que a gente não consegue furar aquele bloqueio, né? Então quando tivemos a primeira vitória, parecia que tínhamos vencido a bronze. Mas por quê? Porque ali nós
quebramos toda uma mítica que existia em torno de não vencer, não vencer. Aquela história, faltava um golzinho, batia na trave, faltava isso, faltava aquilo. A gente também, né, tinha alguma discussão em relação à própria arbitragem, aquelas coisas que acontecem. Ah, ficamos com aquele peso assim, ah, somos novos, então o pessoal, né, não considera. Mas na realidade é como a gente diz, é o percurso. A gente precisa entender. Mas o legal de tudo isso, tu disseste uma coisa interessante, Henrique, da diferença do grupo e do entorno do grupo, né? O grupo, ele tem, né? A gente tem o manejo do grupo, estabelece as metas, nós também pensamos a classificação, vamos pensar nisso, né? E aí já no entorno tem outros, ah, mas tem que ganhar, mas vocês vão passar para... Não, calma, gente, a situação, a contextualização da, né, ultrapassar os adversários, né? Essa diferença foi uma questão muito interessante que tu disseste. É, né? Assim como o Gilson comentou, é uma pressão, né? A gente foi bem nos jogos em casa, então o nosso torcedor não viajou com a gente. Ele foi lá e viu o nosso time vencer. Pronto, agora, né, a gente vai, mas é legal porque a gente quer isso aí, a gente quer mostrar, né, o nosso trabalho e tudo, e a gente entende isso é normal. O torcedor vai ver pra gente subir, ele não vai ver a gente lá perder, mas enquanto treinador e comandante eu tenho que me blindar um pouco para mim conseguir focar e fazer isso que o torcedor quer, isso que é todo mundo quer, né? Mas a gente sabe, como, né, o Antônio também frisou, se as coisas começam a pegar um outro percurso, fica mais difícil para a gente se a gente estiver pensando nessas coisas. Então, a nossa realidade hoje, não temos nenhum ponto, né? E vamos treinar fora, então a dificuldade é grande e o que eu quero mesmo é poder classificar lá no final dessa fase. Esgotou nosso tempo, professor. Olha aí. É aquela história, a mesma história com o Guto. Se ficássemos aí, íamos até domingo conversando de futsal aqui tranquilamente. Mas é muito importante, e agradeço a disponibilidade do Henrique, e muito importante nós, eu acredito que o programa, a própria TV Campus e o Lacen dão um passo muito importante também em estimular, porque isso vai ficar na programação do canal universitário, chamando a atenção das pessoas para um momento importante que às vezes as pessoas não se dão conta, não frequentam os ginásios, não entendem o que está acontecendo na situação atual do futsal santamariense. E é muito importante que nós estejamos fazendo isso em conjunto. Te agradeço. Eu agradeço por estar aqui também, é muito legal, né? Me formei aqui na Universidade Federal de Santa Maria, então é uma honra vir como profissional, fui acadêmico, aprendi muito aqui, então para mim é muito bom, né, estar podendo compartilhar esse momento com todo mundo. Muito obrigado, então, ao Henrique Fortes Braibank, técnico do União Independente, que vai disputar a Série Bronze do Estadual de Futsal. Agradecemos a TV Campus, a equipe técnica, né, a equipe do Lacen também. Né, mais uma edição do programa que chega ao final. Voltamos numa próxima oportunidade. Obrigado, professor Antônio. Né, e você prossegue, né, depois com a programação da TV Campus. Grande abraço a todos. Balletin, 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 balletin.